Oi, gente. Boa tarde. Como é bom estar aqui e com vocês, aproveitando esse verão em plena primavera, né? Olha, eu nunca vi na minha não tão curta vida, né, uma primavera tão seca. Primavera geralmente é molhada, pois, né? É primavera das flores explodindo por todo lado. E então até as plantas estão todas baratinadas, assim, elas são meio perdidas no tempo por causa da mudança climática, né? Elas estavam preparadas assim para um ciclo, né, de algumas folhas, algumas árvores assim, no outono ela perde todas as folhas, né? Não é só a árvore europeia que perde folha, não. A sibipiruna aqui, por exemplo, né? A sibipiruna, árvore da Mata Atlântica, maravilhosa, fica toda amarela assim. Né? Ela perde todas as folhas e depois explode em verde. Né? Ela primeiro fica inteirinha amarela, depois explode em verde. Você pega o ipê, né? O ipê, muita gente não sabe, mas o ipê amarelo é a árvore nacional brasileira. É um símbolo. Como é a bandeira, sim, todo o país tem, né, uma planta que o simboliza. Aqui as pessoas pensam que é o pau-brasil, só porque tem o mesmo nome, né? Mas não é, não. A árvore nacional é o ipê amarelo, né? E também, né, deve estar em surto psicótico. Inclusive, para vocês terem uma ideia de como é sábia a natureza, né? Em Brasília é fácil você ver todos os ipês, né? O ipê roxo, ipê rosa, ipê amarelo e ipê branco. E eles não dão simultaneamente, cada um floresce. Floresce o rosa, depois floresce o roxo, depois floresce o amarelo e depois floresce o branco. Mas está tudo bagunçado, né? Está tudo bagunçado. Você tem ipê branco agora, que já está florido, e ipê amarelo já floriu antes do tempo, um negócio. Enfim, eu estou fazendo cera, esperando chegar mais um pouquinho de gente amiga aí que estão chegando, né? Aproveito para reiterar para vocês que nós precisamos da sua assinatura solidária. Estamos fazendo a campanha aí, ó, através do Catarse, né? Em qualquer lugar da revista aí você tem. Lendo uma matéria, está escrito lá, apoie, você entra no Catarse, né, e colabora 10, R$ 15 por mês, não vai quebrar você, mas eu garanto que vai garantir a continuidade da Diálogo do Sul com toda essa sua diversidade multimídia, né? Porque nós estamos em todas as mídias, né? A gente está no WhatsApp, no YouTube, aliás, para assistir esse vídeo no YouTube, você se inscrevendo no YouTube, né? Você também pode ajudar a gente ali com R$ 2, tal, esse tipo de coisa, que é fundamental para a nossa existência. E você assiste melhor. É melhor assistir os nossos vídeos no YouTube do que no Facebook, né?
O Facebook é danado, né? É muito danado. Inclusive, o Facebook tá maltratando aqui a Diálogo do Sul, né? Não deixa a gente divulgar as nossas matérias. É uma tristeza. Mas vamos lá ao que nos interessa, né? Eu estou realmente impressionado não com o que está passando lá nos Estados Unidos, porque, pô, o que eu estudo os Estados Unidos desde criancinha, né? Que quando eu percebi o que era o inimigo principal, não só do povo brasileiro, mas de toda a nossa América, quando eu percebi que era o inimigo principal, eu passei a estudar com carinho, né? Inclusive em profundidade, estudar os Estados Unidos, pô. Então, é um país maluco, né? Aqueles caras que fundaram os Estados Unidos, os chamados pais da pátria, né? Eles eram todos proprietários de escravos e contrabandista de ópio. Eles estavam no negócio de ópio, aquilo em plena guerra do ópio travado pela Inglaterra contra a China, né? E era o grande negócio da época, o grande negócio da época, como o grande negócio da época hoje é cocaína, né? Era o ópio. Então, pô, toda a elite aí chamada pai da pátria dos Estados Unidos, todos eles, né, estavam ganhando dinheiro, se enriquecendo no tráfico de ópio, também no tráfico de armas, né, e no tráfico de gente, né? Porque aí, depois que Portugal cedeu aí às pressões da Inglaterra, deixou de traficar escravo, quem assumiu o tráfico de escravo foram, né, barcos, né, da elite estadunidense, né? Então, mas o que me deixou realmente assustado, né, foi aqui no Brasil ver todos os canais de televisão, né, os jornais e todo mundo lá com as câmeras em frente ao hospital, esperando a saída do Donald, né? Do Trump. Gente, como se o cara fosse o próprio Deus. Que é isso? Isso aí é por uma noticiazinha, né? Pô, o cara se internou, saiu tal, e foi para casa. E é um negócio assim espantoso como é que tratam o sujeito como se fosse um deus, e é um crápula. Né? Eles mesmo lá já estão convencidos de que nunca eles estiveram em pior situação, porque governados por um tipo que não tem o menor sentido ético, né? Um prepotente, né? Mas, olha, né? Mas eu estava aí perguntando aqui para os meus botões, né, se essa Covid no Trump, né, não foi um truque igual a facada do Bolsonaro, né? Que é muito oportuno, acontece exatamente, né, no momento mais apropriado, né, acontece essa coisa, né? Porque tanto lá, né, como aqui, vocês já devem ter se dado conta, né, e a técnica é não perder um só dia a manchete em todos os meios, né? Sejam escritos, eletrônicos ou virtuais.
Eles nunca passaram por uma experiência desse tipo de, né? Desde a eleição de 16 do Trump, né? E aqui, igualmente, né, a gente nunca teve essa experiência impressionante de manipulação da mídia, né? E como a pauta, o governo pauta mídia, a mídia pauta mídia, então aí você tem aí recurso, você pode ver em PDF praticamente todos os jornais do mundo, não é? Então você vai ver aí, New York Times, Figaro, Spiegel, né? Corriere della Sera, Correio Brasiliense, Globo, qualquer jornal que você pegue, tudo a mesma coisa. As notícias são a mesma, mas o problema é o seguinte, o fato é importante, então todo mundo noticia o fato. Mas o que não é natural é que o foco, né, o enfoque, a interpretação, aliás, a interpretação não, a justificação dos fatos, eles nunca contextualizam os fatos. Né? É tudo igual em todos eles. E isso por uma razão muito simples. Né? As megacorporações financeiras, né, com mais trilhões que o PIB mundial, nas suas bulas, né, elas indiretamente controlam todas as atividades humanas, seja a produção de serviço, né, seja na área científica, cultural ou religiosa, eles controlam tudo. Escapam, né, os pequenos produtores, que ainda, inclusive, são o garante da segurança alimentar no país. Trabalho artístico, artesanal, independente. Né, gente como nós aqui da Diálogos, que estamos aí fazendo um jornalismo independente. Né? Vamos ver até quando, né? Porque se vocês realmente, se vocês não apoiarem, a gente fizerem assinatura aí, como nós estamos nessa campanha, a gente não vai ter condição de continuar, não. Né? Outro dia estava conversando aí com o meu amigo Fernando Moraes, né? Ele não aguentou, né? Não aguentou, teve que parar com o seu blog por falta de recursos. Mas então, é impressionante como hoje, tanto lá como aqui, né? Digamos assim, as forças democráticas, as pessoas de bem, né, que não estão envolvidas nas falcatruas do sistema, aquilo que a gente pode chamar de os democratas autênticos, os liberais no velho sentido do modernismo, né? Da modernidade, ou a esquerda, né, foram repentinamente surpreendidos. Inclusive a elite, porque vê o seguinte, como é que é lá nos Estados Unidos? O sistema foi criado por aqueles pais da pátria lá, né, para perpetuar o poder deles. Uma aristocracia agrária, que depois se transformou em petroleira e industrial e tal, mas, enfim, aquilo foi montado para perpetuar o poder deles. Ser rico é fundamental. Fundamental. Mas não bastava ser rico, né? Tinha que ser da turma.
você não pode mudar uma vírgula daquilo que está estabelecido. Então, o que você percebe é que lá nos Estados Unidos, né, o Trump surpreendeu toda essa gente. Né? Isso foi assim por séculos. Né? Mas aí, de repente, chega aí aquilo que a gente chama, né, um adventício, né? Um forâneo, quer dizer, alguém que não é da turma, para puxar o pau da barraca. E veja, por mais de 100 anos, né, quem comandava no epicentro do comando desse sistema, assim, para ilustrar e facilitar o raciocínio, né, estava o clã Rockefeller. Né? Começou como proprietário fundiário, depois petróleo, banco, indústria, enfim, tal, aquele conglomerado industrial. E era o mais poderoso dos Estados Unidos. E ele resolveu que devia mandar na política. Né? Teve um ano de crise, não sei se foi a crise de 29, acho que foi uma crise anterior, que os Estados Unidos estava quebrado, né? Aí o avô aí do Rockefeller falou, não se preocupe, eu cubro as despesas e tal. E pagou a conta. O negócio de fortuna, como ainda existe hoje, fortunas que, com PIB superior ao de muitos estados. Né? E, então, o Rockefeller mandava, através de um grupo, poderosos grupos empresariais que se reúnem em instituições. Né? O mais poderoso deles, né, o Council of Foreign Relations, né, o CRF, Conselho de Relações Exteriores, né, que é quem realmente traz aquele núcleo de pensamento e inteligência que traça os rumos da política dos Estados Unidos. Mas todos aqueles grupos que foram criados para juntar, para harmonizar as políticas mundiais, né, como Grupo de Bilderberg, Comissão Trilateral, Grupo de Santa Fé, etc. Né? Tudo isso era comandado pelo Rockefeller, pelo clã Rockefeller, né? Um atrás do outro. Assim. Esse domínio quase absoluto começou a mudar. Né? Aí, com aquilo que ficou na história aí como Reaganics, né? A política econômica adotada por Ronald Reagan e Elizabeth Thatcher, né, que impõe uma política neoliberal aí em seus países. O tempo avança, essa nova política, esse novo controle mundial, né, realiza ou sistematiza isso naquilo que foi chamado de Consenso de Washington, que é uma cartilha que foi adotada por praticamente todos os países desse mundo ocidental e cristão, e que, inclusive, né, foi penetrado por agentes tal, na Rússia soviética, né, e quebraram a Rússia soviética através desse trabalho de desestabilização e de impor o capital financeiro sobre o capital produtivo na tomada de decisões. Né?
Então, veja, isso aí produziu um vazio de poder, não é? Um vazio de poder que foi aproveitado por oportunistas, né? Quem são esses caras, né? São os novos ricos aí, emergentes das novas tecnologias, né? Da convergência da informação, da comunicação, essa coisa, né? Produziu uma turma aí de magnatas, de gente muito rica, não é? Como o Bill Gates, né? Da Microsoft, o cara aí do Amazon, enfim, esses caras compõem e na lista do Forbes, né? Eles passaram todos aqueles velhos oligarcas, vamos pôr entre aspas, né? Como os mais ricos do mundo. São estranhos à tradição da elite lá dos Estados Unidos. E ainda mesmo, e a partir desse mesmo desenvolvimento tecnológico e da hegemonia do capital financeiro, veja vocês, né? Surgem aí gênios matemáticos, né? Que, através do uso da inteligência artificial, das máquinas, né? E do seu conhecimento, passaram a fazer negócios virtualmente, né, nesse mundo financeiro. Então surgem aí figuras como o Jorge Soros, bastante conhecido, né, que no passado de um dia para outro quase quebrou o Banco da Inglaterra, né? Ganha assim milhões por hora. E nessa trilha, né, surgem outros ganhando tanto dinheiro que se julgam deuses, donos do mundo, né? E esse Trump, né, ele foi colocado na presidência dos Estados Unidos por essa geração, esses malucos gênios matemáticos que ganham 1 milhão de dólares por minuto, né? E são insaciáveis, né? E usam o dinheiro para impor sua vontade no mundo. Inclusive, aí, gerando uma forte contradição com aqueles grupos tradicionais. Quer dizer, porque você pensar que o complexo industrial militar, né, e a indústria petroleira como locomotiva do desenvolvimento dos Estados Unidos, de repente, né, o que você tem lá é todas as indústrias com sede em outros países, né, cidades fantasmas com as indústrias fechadas, isso, aquilo, e um domínio total do capital financeiro, inclusive no centro de decisões mais importantes do país, né, provocando essas bobagens, esses conflitos do tipo, por exemplo, o Trump está cometendo contra a China, né? E veja, o nosso azar, né? O nosso azar é que aqui o processo foi parecido, não é? A elite conservadora e a elite não tão conservadora, de repente, foram surpreendidos por uma avalanche, né, que coloca aí um bando de malucos no poder, né? Que poder? O poder militar.
como nunca antes. Olha, a história do Brasil, você pode contar a história do Brasil como é a história do poder militar, não é? A história da República Brasileira é a história de golpes sucessivos militares. Mas nós nunca tivemos, né, mais de 8 mil caras militares dentro do governo. Então, o que está acontecendo com esses 8 mil militares dentro do governo, combatendo a corrupção? Não, eles não estão combatendo a corrupção, não. Eles estão, né, ganhando duplo salário. Já comentei isso aqui com vocês. Inclusive, aí a Advocacia Geral da União fez um arremedo aí, entende? Porque tem aquela lei, a lei do teto, né? Ninguém pode ganhar mais do que o presidente do Supremo Tribunal Federal. Então, isso aí está aí entre 37 mil reais, né? Então, vê o seguinte, aí. Como eles têm duplo salário, aí a advocacia disse, não, a lei do teto incide só sobre um. Então, pô, aí, major, general, como é, coronel, general, aí, ganhando 50, 60, 70 mil reais por mês. Aí tem alguns até ganham 100 mil reais por mês. E isso fora as mordomias que você tem ao ocupar cargos de primeiro, segundo, terceiro escalão dentro do governo. Isso, para mim, é corrupção explícita. Quer dizer, eu não consigo uma corrupção maior que essa. Você. E ainda se tivessem, por exemplo, governando, né? Mas não, eles capturaram o poder para aproveitar o poder, porque não estão governando. Ao contrário, eles estão sustentando uma política de arrasa território. Arrasa território. Eu recebi agora há pouco aí um pedido de socorro, o pessoal da Petrobras. Estão destruindo a Petrobras. Eles querem a Petrobras só cavando petróleo e assim mesmo, em concorrência com as transnacionais. Né? E já conseguiram, inclusive, que o Supremo Tribunal Federal aprovasse aí, liberasse a Petrobras. Não há nada que a impeça agora de vender as 13 refinarias que nós temos aí, que não é só patrimônio físico, entende? É patrimônio cultural isso aí. Anos e anos de estudo de engenharia, de desenvolvimento técnico-científico, para fazer uma refinaria construída aqui com tecnologia nacional. Então, nós vemos aí que nesse clima, Rio de Janeiro, com 40 graus, começa a disputa aí municipal. Olha, interessante abordar isso. Depois a gente volta ao que é mesmo o fundamental. Mas eu não posso deixar de dizer, né, que o Rio, né, em plena primavera de 40 graus e inicia a campanha eleitoral para as eleições municipais, lá no Rio de Janeiro, né, com 11 candidatos. 11 candidatos. Fato inédito, 5 mulheres. Benedita da Silva, do PT, Clarissa
Garotinho do PROS, quem mais aí? Alguém me ajude aí, tem mais três mulheres aí que são candidatas. Aí concorrem também, né, o Eduardo Bandeira de Melo da Rede, Eduardo Paz do DEM, Fred Luz do Novo, Luiz Lima do PSL, Marcelo Crivella, Republicanos, Paulo Messina. Né? É incrível, né? No Rio de Janeiro é incrível. Da primeira esposa à última, tem primeira esposa e tem última esposa, né? E os três filhos, aí a família inteira, né, do Jair Bolsonaro implicada em falcatrua. O Marcelo Crivella, né, o prefeito, ele conseguiu se livrar do impeachment na Câmara, mas foi condenado pelo Tribunal Regional Eleitoral há 8 anos inelegíveis, só que ele pôde recorrer e continua candidato. E candidato colado, né, no clã Bolsonaro. O atual governador, o Wilson Witzel, né, está afastado por ordem judicial. E a Assembleia Legislativa já aprovou, por 69 votos a zero, iniciar o processo de impeachment. Pega aí, entre todos os governadores do Rio de Janeiro, né, Moreira Franco, Antony Garotinho, Rosinha Garotinho, Sérgio Cabral, Luiz Fernando Pezão, todos já foram ou estão presos. Dos que ocuparam o Palácio da Guanabara, só a Benedita da Silva e o Leonel Brizola, de saudosa memória. Ah, que falta faz o Leonel Brizola. Esses nunca foram nem condenados, nem presos. Eu fico imaginando se aqui em São Paulo o Ministério Público pedisse e o Judiciário investigasse os governos tucano com seriedade. Olha, não sobraria ninguém sem ser condenado. De Mário Covas, com seu roubanel, o anel rodoviário, o povo chama de roubanel. Né? Não é sabedoria popular, não sou eu que botei esse apelido lá. O Geraldo, o Geraldinho, né? O Geraldinho Alckmin, com os metrô e o trem metropolitano. Falar em metrô, né, o governador tucano aí, João Dória, acaba de anunciar que vai retomar as obras da linha 6 do metrô, conhecida aí como linha das universidades, planejada em 2013, por um custo de 5,3 bilhões. Essa obra está paralisada desde 2016, data emblemática, né? A data do golpe que os tucanos deram na Dilma. Custará agora aos cofres públicos 15 bilhões. 3 vezes mais. Vai me dizer que a inflação foi de 300%. Não, né? Mas aqui em São Paulo, né, disputam as eleições 10 candidatos. 10 candidatos. 2 mulheres, a Joyce Hasselmann, do PSL, Marina Helú, da Rede. Né? Aí,
A Joyce Hasselman, né? Aí cria do Bolsonaro, mas você tem aí na disputa André Matarazzo do PSD, Arthur Durval, Patriotas, Bruno Covas, que é o atual prefeito candidato à reeleição, Celso Russomanno, que é o apresentador lá da Rádio Record, pelo Republicano. Republicano, não se esqueça, é o partido, né, da IURD, né, aí a Igreja Universal do Reino de Deus, né? Então, isso é importante. Felipe Sabará, do Novo, né? Guilherme Boulos, do PSOL, Vilmar Tato, do PT, Márcio França, do PSD, Orlando Silva, do PCdoB. O Boulos se destaca tendo como vice a deputada e a ex-prefeita Luiza Erundina. O PT se destaca tendo Lula e Haddad como cabo eleitoral. Acabo de ver aí um vídeo gravado, né, em favor do Gilmar Tato. E tem como vice um amigo nosso, que é o Ricardo Zaratini. Mas veja você, né? Vocês viram o debate? Agora começou aí a propaganda gratuita. Gratuita é conversa, né? Isso tudo tem preço, isso tudo é pago com verba pública. Né? Se não é pago diretamente assim, em efetivo, é pago como incentivo, ele desconto do imposto de renda, essa coisa toda. Então, é um engano chamar esse espaço que os partidos têm para propaganda eleitoral, não é gratuito. Absolutamente. Pode ser que os partidos não pagam, mas não é gratuito, porque alguém paga, né? E esse alguém somos sempre nós, né? Sempre nós. Então, esse é o clima, né? Essa gente não está nem aí daquilo que realmente está ocorrendo no país e no mundo. Eles estão achando que vai ser uma eleição quando o que nós temos, na realidade, é uma guerra cultural, cibercultural, uma guerra cibernética cultural. Como é que funciona, né? Deixa eu ver aqui o tempo. É 16h36. Eu acho que para encerrar essa minha parte, entrar no diálogo com vocês, eu quero dizer que tem uma verdadeira psicose, esse negócio do anti, né? Aí, jornal da Manchete, né? Um terço da população declarou-se antipetista. Isso é o que eles dizem, né? Veja, que maldade tem uma coisa dessa. Como antes? Eu posso ser tucano, tá? Votar só em candidato tucano, sem ser antipetista. Porque, pô, faz parte do jogo eu disputar a eleição com o PT e todos os demais partidos do espectro político-partidário. É assim de simples, né? Um jogo em que cada um, com a sua proposta, disputa a preferência do eleitor.
Né? Então, veja, esse anti, né, tem no mínimo 98% de carga discriminatória e de cabeça feita pela mídia. Veja como é que... E isso não é só... assim, digamos, entre nós que isso ocorre. Eu acabo de ler aí um artigo do Bolívar Lamonier, né? Intelectual tido como um dos gurus aí, mais badalados dos tucanos. Né? E, para ele, né, o significado do anti é o rechaço ao desastre legado por Lula e Dilma. Veja, veja o seguinte, gente, embora nos marcos impostos pelo neoliberalismo, Lula fez um governo muito melhor e muito diferente do que foi o governo de Fernando Henrique Cardoso. Este, sim, né, entregou o país quebrado, endividado, e foi Lula quem conseguiu consertar o estrago. A Dilma não teve a mesma competência, né? Mas e foi deposta não por seus erros, né, mas por não fazê-los, por não cometer os erros. Que é só ver o que, que fez o governo Temer assim que ele assumiu. Né? Fez tudo aquilo que eles queriam que a Dilma fizesse e a Dilma não fez. Né? Acabou, ele fez uma limpeza na área, né? Neutralizou os movimentos sociais, não é? Fez a tal reforma da Previdência, acabou com a CLT, precarização do trabalho total, né? Enfim, acabou com os direitos trabalhistas, conquista de séculos da classe trabalhadora. Então... Então, veja, o maior desastre que nós estamos vivendo hoje é que é resultado exatamente da hegemonia do capital financeiro. E não tem solução, né, mais dentro desse sistema. Veja aí os jornais criticando, não, porque agora o problema fiscal, o governo vai romper com a regra de ouro para poder dar 300 merreis aí, 300 merreca, né? Até dezembro, o povo vai romper com o teto de gasto. O país está quebrado, não tem solução dentro desse sistema. E isso tem que ser o foco principal desta eleição municipal. O que é que nós vamos fazer para tirar esse governo daí? Esse tem que ser o foco principal, gente. Não adianta você querer ter programa, discutir agora um programa de o que eu vou fazer na prefeitura. Você tem que discutir agora o que nós vamos fazer para tirar esse governo. Então, é isso aí. É isso aí. Vocês me perdoem se eu me repito muito, né? Mas é que, poxa vida, quem sabe um dia de tanto repetir, as coisas podem acontecer, não é? Boa tarde, Carolina. Boa tarde, Luiz. Boa tarde. Eleições pegando fogo, né, Luiz? Está pegando fogo mesmo. Vamos embora para cima, diz o Chuque. Trump não ganha desta vez. Está 16 atrás de Biden. Olha, André, pode ganhar. Creia, pode ganhar. Porque não é o voto popular quem decide. É o voto do colégio eleitoral. Veja que
Hillary. Hillary Clinton, né, tinha mais votos popular do que o Trump, mas ela não ganhou a eleição, foi derrotada no colégio eleitoral. E mesmo se o Trump perder no colégio eleitoral, por uma pequena margem, entendeu? Esse sistema é tão sábio para garantir permanência do status quo, né, que ele pode recorrer à Suprema Corte e se manter-se no cargo. Esse é o país modelo da democracia. É assim que funciona. Povo não decide nada, não. Tem aí dezenas e dezenas de partidos pequenos, né? Tem até partido comunista, tem lá no Estados Unidos. Mas a disputa se dá unicamente entre democratas e republicanos, porque o sistema foi desenhado para ser assim. E democratas e republicanos podem ter diferença só de método, só de, entendo mais, não pode mudar uma vírgula do que é o funcionamento lá do sistema deles. E então me diz a Pamela que no Brasil Boulos caiu na última pesquisa e a disputa parece que não, que vai ser entre Bruno Covas e Celso Russomanno. A esquerda em São Paulo, não, a esquerda não está morta, né? A esquerda está dividida, desbaratada, perdida, né? O que tem de esquerda ideológica está certa. O Boulos aí é uma esquerda que eu considero esquerda ideológica, afiançada pela figura da Luiza Erundina, uma socialista visceral. Mas é o poder, não é? Nós temos que ajudar o Boulos aí. Não tem outra alternativa. Nossos amigos petistas que nos desculpam, né? Mas o Tato não vai subir de 1%, é muito difícil, mas o Boulos tem chance, sim, de disputar, de chegar. É o único que tem chance. É o único que tem chance. Mas e eu o único que tem um discurso antissistema também, né? É o único. É o único que tem um discurso antissistema. Então, vamos lá. Mas é cedo ainda, tem muito chão para correr, mas eu não me iludo, né? Eu estou acostumado a ver como funciona todas as forças do sistema reunidas. Eles sim se unem. Eles sim se unem. E vem todo o dinheiro do mundo aí para segurar e tal. Aí vem o Bolsonaro, já está andando de braço dado com o seu candidato aí. Então, diz o Gabriel aqui, por que no Rio a esquerda está liderando pesquisa? Em São Paulo não passa de 8% de intenção de voto. Eu não sei se no Rio está realmente liderando a pesquisa, eu acho que é cedo ainda, porque eu sei como funciona o trator eleitoral dessa gente que capturou o poder através de uma operação de inteligência aí na eleição de 2018. Né? Olha,
E falando aí de militar no poder, né? Tem mais de 6 mil militares candidatos nessa eleições municipais, espalhado aí pelo Brasil afora, né? Mais de 6 mil militares candidatos. Gente, pô, quem que escolheu a carreira militar? Imagine você, né? Se eles se elegem, né? Nós vamos ter. Vai acabar as Forças Armadas, vão estar todos. Acaba, vamos acabar a Força Armada, não é preciso, né? Estão todos, em todos os postos de governo, estados, municípios, União, eu não precisa mais Força Armada. Mas vamos, viu, Gabriel? Não se iluda, não, que a força dos bolsonianos lá no Rio de Janeiro é muito forte. Força dos milicianos, muito forte. E, além do mais, né, você está jogando aí com as denominações neopentecostais também, que você não pode ignorar, que são lá no Rio de Janeiro muito forte. E, inclusive, dentro do esquema militar. Lúcia, Mário, o presidente do país deles, internado, você acha mesmo que a mídia não deveria dar atenção? A mídia dele, sim. Mas, nossa, pô, é uma notícia. O presidente dos Estados Unidos foi internado e, depois de 3 dias, saiu. No terceiro dia, saiu do hospital e reassumiu suas funções na Casa Branca. Isso é uma notícia. Oh. Tratar o cara como se fosse Deus, Lúcia. Que, aliás, né, como diz aí esse fantoche do Ministério das Relações Exteriores, né, diz que Trump é que salva, né? Por isso aí, eles querem criar o Estado teocrático neopentecostal. E Trump salva, vamos todos para Jerusalém, batizar nas águas do Rio Jordão. A mídia deve dar atenção, sim, deve dar uma notícia. Oh. Quem mais aí? Diego. Mariana. É Mariana. Bolsonaro também usou essa de que pegou o Covid para promover a cloroquina. Pois é. E ainda saiu dizendo que tomou cloroquina. Tá. E isso por uma razão muito simples, né? O laboratório do Exército produzir 1 milhão de doses de cloroquina na onda lá do Trump. Então, está com essa mercadoria encalhada lá, precisa vender, vende para os trouxas, né? Um remédio que tem seu uso específico para a malária, né? É fundamental, né? E nós ainda temos malária endêmica. Não é epidêmica, mas endêmica ainda é. Incrível, né? Em pleno século XXI. A rede bolivariana. Paulo Canabrava tem razão. O povo que vota num bandido, assumido como Trump, é povo descendente de bandidos. Eu digo os filmes do Western. Pois é, né? São quantos? 40 milhões de indígenas foram mortos na conquista do Oeste. Não é brincadeira, não é? E os que sobreviveram estão lá confinados em o que eles chamam de reservas,
né, que são reservas onde o Estado escolheu, não onde era a terra ancestrais desses índios, não tiveram o menor respeito. Mas e aqui? O que que você quer? Povo? Gente? Eu não vivo, sou um povo, mas vem cá. Gente que incendeia mendigo. Bota fogo em favela. Incendeia índio. É, joga gasolina para botar fogo em mendigo, para queimar, para matar índio. Né? E gente que caga na própria água que vai beber. Que queima as favelas para construir prédios. Você vai votar em quem? É isso. Lá como aqui, isto aqui era uma terra habitada por milhões de nativos, com sua cultura própria. Né? Hoje sobram aqui 200 mil aí, que são perseguidos. Né? Povo que queima os mananciais. Agora, pô, o Dória diz que em 2 anos vai entregar o Rio Pinheiros navegável. É um morro de rir. Aquilo é um canal de esgoto e eles não conseguiram canalizar todo o entorno. Esse projeto está em andamento, inclusive com financiamento. Financiamento do Japão e de bancos internacionais aí, né? Veio técnicos estrangeiros da Itália, de mais não sei onde aí, para orientar os técnicos brasileiros de como fazer para evitar que o Rio Pinheiros receba todos os dejetos que recebe. Mesma coisa o Tietê. Faz mais de 50 anos que tem aí. Eles estão gastando dinheiro para descontaminar o Tietê e não conseguem. E veja, e o futuro vai piorar porque vai contaminar, inclusive, essas represas que nós temos aqui no nosso entorno, que garante a nossa água, que eles queimam os mananciais. Eles ocupam os mananciais. O que eles estão fazendo lá no Pantanal? Estão queimando as vertentes do Rio Paraguai. O Rio Paraguai já não está nem... Né, mal se pode navegar. Não tem água para navegar. Então, as pessoas que votam no Bolsonaro, né, sabem que se trata de um bandido assumido e que se identifica com sua história ou tem história parecida. Ou quer ser, né? Quer ser um igual. É isso aí. É exatamente isso. Por isso que eu digo, né, é uma guerra, a batalha cultural que nós temos que travar é tremendo, tremendo. A esquerda tem que rebater com a mesma moeda? Não, né, tem que rebater com a militância, com a educação. A única forma de a gente superar isso é a boa educação do povo. Então, se o Estado não dá essa boa educação, vamos dar em casa, vamos dar no clube, vamos tomar o poder para poder dar essa boa educação. É complicado, mas agora tem moedas que sim, que nós temos que usar mesmo. Nós não podemos deixar que eles usem sozinhos as mídias sociais.
Nós não podemos deixar que eles usem sozinhos o esquema de inteligência. Nós não podemos deixar que eles usem sozinhos a inteligência artificial e as mídias sociais aí, que eles manipulam as mídias sociais com inteligência artificial. Isso sim, nós temos que bater com a mesma moeda. Nós não podemos deixar um ato deles sem um processo. Eles cometem ilegalidade, processo neles. Nós não podemos deixar uma manifestação deles sem resposta. Então, veja, eles acabaram com o sindicalismo, não houve reação. Agora estão acabando com a Petrobras, os petroleiros lá sozinhos, coitado, pô. Tem que ver, a sociedade inteira tem que se mobilizar para defender a Petrobras, gente. Então, a esquerda tem que combater o planejamento estratégico, como eles fazem, né, com núcleos de inteligência, como eles fazem. Diz a Nozila como a mídia deveria mudar com esses casos como Trump e faqueada do Bolsonaro. Desmascarando, como eu faço aqui. Desmascarando. Não tratando como Deus. Desmascarando. Desmascarando o que está atrás do plano do Trump, está não entregar o poder. Então, pô, tem que desmascarar. E tem que ser contra isso. Apoiar lá o povão norte-americano, né? O povão lá do não só norte-americano, mas lá especificamente o povo estadunidense, né? Tá, aí uma luta feroz pelo direito à vida, né? Das populações negras. Né? Aí me diz a Carolina, como pessoas podem ganhar mais de 70 mil por mês e negarem 600 para a população? Pois é, pois é. Reforma administrativa seria isso, né? Todo mundo ganhar o suficiente. É. Concordo que você está no imposto de responsabilidade, você tem que ganhar bem, mas bem o suficiente, né? Não precisa ganhar exagerado. Porque eu já contei até para vocês, né? No México, antes, né? O AMLO, ele ganhou a López Obrador, né? Como chama ele? É o AMLO. Né? O López Obrador ganhou a eleição antes dele tomar posse, a sabenda de que o Estado estava quebrado, anos de liberalismo, né? anos de liberalismo, quebrou o México. Não só quebrou, como deu lugar a uma narcoeconomia paralela ao Estado, né? O narco-Estado funcionando perfeitamente e o Estado quebrado. Então, aí eles puseram os deputados e senadores e puseram, sabendo que o orçamento que não ia dar para pagar o salário deles, eles reduziram o seu próprio salário. Aí o AMLO, assim que assumiu, ele também reduziu os salários. Reduzir não é... Ele continua ganhando dignamente.
para ter uma vida compatível com o cargo que ele exerce, né? Ministro de Estado. Mas aí, o que, que ele fez? Colocou em leilão tudo que era mordomia, todos os veículos, né? Tipo, o ministro tinha seu automóvel, tinha sua moto, tinha seu iate, tinha seu barco, não sei o que. Tal. Colocou em leilão tudo isso. E fez na administração pública uma garagem pública. Então, aí, cada ministro precisa de um carro público para cumprir uma função pública, ele pega. Aí, da garagem, vem o chofer, pega ele e leva. Agora, na hora do ministro ir embora para casa, ou ir passear no domingo, ele vai no seu carro. Isso é assim também nos países da Escandinávia. Né? O ministro vai para casa no seu carro. Usa o carro do Estado para cumprir funções de Estado. Algumas funções, inclusive, não só tem que usar um carro, tem que usar um helicóptero, tem que usar um avião, mas para as suas... Então, acaba com a mordomia. Só com acabar com a mordomia dos cargos públicos, você tem para mais de 1 milhão de Bolsa Família. Aí, você resolve esse problema. Só com cortar a mordomia, mas quem é... Se eles fizeram todo esse esforço para chegar lá, exatamente, para usufruir das mordomias, eles não disputaram o poder e nem fizeram essa operação de inteligência para conquistar o poder. Né? Para quê? E por isso que eu sempre pergunto aí para a esquerda, aí, né? Para a nossa dita esquerda. Vocês acham que o Bolsonaro vai entregar em 2022? Vocês perderam a chance. Ainda dá tempo de derrubar. Né? Ainda dá tempo. Eu confio que, se houver pressão popular real, o Supremo não tem outra alternativa senão anular essa eleição, porque foi fraudulenta e foi com abuso do poder econômico. Então, mas não querem romper com a institucionalidade. Então, nós temos que criar essa condição de romper com a institucionalidade. Lula já percebeu isso, né? Precisamos de um novo pacto social. Aqui ele não tem, ele não sabe como, nem tem, acho que, vontade, né, de liderar uma briga dessa para liderar um movimento em torno de um novo pacto social. Aí sim, né, nós fazemos. Vamos ver que Estado nós queremos. Vamos fazer a reforma administrativa, acabar com as mordomias. Nossa, que economia que o México fez é impressionante. Parece que não, né? Mas é impressionante o que resulta de economia você acabar com as mordomias. Mas, imagine, o cara, além desse salário, né, eles têm ajuda residente, ajuda não sei o quê, ajuda, nossa, tem ajuda paletó, restaurante, plano de saúde, é demais, é muito tentador o poder, é muito tentador, é... Então, o cara sobe lá e não quer mais largar, pô. E esquece dos compromissos. Dolce Vita, Vitelloni, esquece dos compromissos. Trump aprendeu com o covarde daqui, foge de debates. Também, né? Também. Para quê? Tem a mídia, tem tudo, deixa os caras aí falando sozinho. É? Não precisa.
Hugo Lourdes e André me pergunta se eu acredito que o PT finalmente vai ganhar uma prefeitura no Rio de Janeiro. Tenho minhas dúvidas. Faço fé, torço, mas tenho minhas dúvidas. Rio é muito importante. E não é só a eleição que está em jogo. Não é só a eleição que está em jogo. Entende? É a coexistência do poder com o Estado paralelo aí, com o narcotráfico, com as milícias. É muito mais sério do que uma simples disputa entre partidos políticos. Hugo, é uma guerra. Isso é guerra. Não funciona a lógica da pesquisa, a lógica da propaganda, a lógica do contagem de votos. Não funciona. Guerra. Eles têm armas poderosíssimas nessa guerra de reversão de expectativas, de manipulação psicossocial. E eles não estão dispostos a perder a eleição. Nem aqui em São Paulo, nem no Rio de Janeiro. Pode perder em outros lugares. Mas aqui em São Paulo, no Rio de Janeiro, não vão querer. Não. E, pô, é essa compreensão que está faltando. Luana. Luana, o debate de São Paulo foi muito ruim. Ninguém escolhe Boulos para perguntar e fica um debate entre Russomano e Covas. E agora, você vai ver aí, começou já também a propaganda eleitoral nas rádios e televisões, né? Você vai ver que é a mesma coisa. Todo mundo vai aí, Russomano vai, né? Dizendo que é o emissário do Messias, né? Messias agora, né? Tem seu emissário. Então, o prefeito tem a sua máquina da prefeitura. Enfim, o páreo é muito duro. Catuque de Vandinha. Você acha que há esperança na democracia burguesa? Não, eles perderam a chance de fazer uma democracia burguesa. Perderam a chance. A oligarquia abdicou de se transformar em burguesia. O que você tem aí hoje, no lugar da burguesia, é um estamento gerencial, né? O instrumento gerencial e do outro lado aí também, como a maior grande fonte de produção de riqueza, a intermediação, não? Tudo é intermediado, né? E então, isso não tem chance. Democracia burguesa não tem chance. Liberalismo econômico não tem chance. Então, tem que educar aí a tua gente, preparar essa gente para romper essa institucionalidade aí e criar um outro modelo. Um outro modelo. Vamos usar terminologias novas. Vamos usar o modelo de Francisco. A economia de Francisco. Ele está reunindo sábios do mundo inteiro para discutir economia. Entre esses sábios do mundo inteiro, tem vários brasileiros aí, amigos nossos, né? Amigos nossos, Ladislau Dobol, tá nosso fundador da Diálogo do Sul aqui, né? E está aí nessa discussão, né? E o Célio Torino também, né?
Turino conversa com o Papa como vocês conversam comigo, assim, né? Então, negócio é muito, muito sério isso que está acontecendo aí. É uma busca de alternativa a isso que eu chamo exaustivamente de ditadura do pensamento único imposto pelo capital financeiro. Ou a ditadura do capital financeiro imposta pelo pensamento único. Eu acho que a ordem dos fatores não altera o produto aí, mas o fundamental é isso: é que nós temos a hegemonia do capital financeiro e, né, e o pensamento único dominando as esferas intelectuais aí. Então, a luta fundamental é ir contra a servidão intelectual, né? Romper isso. Mas já dizia o velho Platão, né? É, o velho Platão. Como é? É difícil ser livre. Ana Laura, Gilmar Tato é muito ruim de debate. É. E não adianta colar Lula e Haddad nele, ele é ruim. E é ruim de história também. Ele não é o melhor candidato. Mas vamos de Boulos, pois. Temos outra. Bom, claro que quem é aí do Partido Socialista ou do PDT e tal, terão que votar nos seus candidatos e mas procurem, né, só votar em candidato que esteja minimamente consciente do que é que está acontecendo nesse país, né, que não aceita essa regra do jogo. Me diz aí o Luiz Lone, né? Acredita que depois dessas eleições saberemos se Bolsonaro irá se reeleger ou não? Bom, independe. É importante enfraquecê-los nessas eleições municipais, mas eles estão indo nas eleições municipais para se fortalecer. Então, e estão com a faca e o queijo na mão. Então, como a gente está perdendo, né, aquilo que eu chamava, acho que eu chamo aí a tempestade perfeita, quer dizer, todas as condições estão dadas para derrubar esse governo. Colocar aí uma junta um comitê de salvação nacional, convocar novas eleições gerais e nessa campanha fazer uma transição. As esquerdas têm por horizonte os limites que as eleições proporcionam. Como conseguir dar sobrevida às políticas públicas se com uma canetada uma ruptura se instala e as conquistas se dissolvem? Pois é, isso aí. A gente vai e protesta e eles botam a polícia em cima, mas é por isso que eu digo, não adianta protestar, tem que criar um grande movimento. E aí, veja, eu estou recebendo aqui um recado de que chegamos ao fim. Como sempre, foi um prazer estar aqui provocando vocês e também sendo provocado por vocês. Hoje vocês me cutucaram bastante. Não esqueçam de que Diário do Sul precisa da sua assinatura solidária, da sua colaboração. Espalhe esse vídeo, né? Espalhe a revista aí para todos os seus amigos. E, afinal,
Nós não estamos fazendo um bom jornalismo. Então, pô, espalha, faça com que mais pessoas adiram a nós, né? Ok? Isso aí. Hoje é terça-feira, volto aqui na quinta-feira para bater papo com vocês. Tchau, tchau, abraços.